Pode o silêncio de um canavial carregar uma tempestade mais afiada que o trovão? Pode o sussurro dos colmos de açúcar esconder as batidas de um coração que espera, contando cada tibatada como um número, cada cicatriz como um lançamento num livro que nenhum senhor jamais lerá? E pode o machado, simples de madeira, pesado, tornar-se mais do que uma ferramenta para rachar cana, mas um juízo à espreita no escuro? Louisiana, 1829, uma terra onde o próprio ar era espesso de suor e fumaça, onde as vozes dos escravizados eram comprimidas até virarem sussurros, até que mesmo os sussurros se quebrassem em silêncio, mas o silêncio não morre, ele cria dentes, e certa noite, nos campos onde o açúcar sangrava branco, o silêncio enfim falaria. Antes de abrirmos este assombroso livro Razão, pare aqui. De Bull. Se você quer acompanhar histórias reais que desafiam o tempo e revelam verdades ocultas, inscreva-se agora no canal e ative as notificações para não perder nenhuma de nossas investigações. www.LibriVox. Porque isto não é simplesmente história, é memória tornada lâmina carregada no silêncio à espera nas sombras. E esta noite voltamos aos canaviais da Louisiana, onde o silêncio se fez machado. A Louisiana de 1829 não respirava, ela fervia. Os canaviais se estendiam como um mar verde, sem fim e afiado, suas lâminas sussurrando quando o vento passava por elas, rasgando o ar com um som mais assobio do que suspiro. A cada manhã, antes de o sol nascer, os escravizados entravam nesse oceano de cana com facões nas mãos e silêncio na boca. As casas gemiam, tábuas inchavam com a umidade do ar do pântano, assoalhos lembravam passos mais pesados do que foram feitos para suportar. Lanternas balançavam à noite, sua luz baça tocando as bordas de correntes enferrujadas, ganchos de ferro sem brilho e barris marcados pelo pó pálido do açúcar. Mesmo o silêncio parecia carregado ali, estendido sobre a terra como um lençol que nunca se ergue. As estações vinham, mas não mudavam. O calor não arrefecia, e até o inverno tinha gosto de cinza. Cigarras gritavam tão alto que faziam o próprio ar tremer, mas por baixo do seu som, as vozes humanas permaneciam quietas. Cada risada, cada palavra era medida. Falar demais era convidar o olhar, e o olhar era uma faca. O estalo do chicote do feitor soava mais alto que o trovão. Não era apenas som, mas ritual. Cada estalo dividia o tempo. Antes, depois, de novo, a chibata era um relógio, e cada dorso que tocava era outra página de um livro não escrito. E ainda assim, o povo sobrevivia. Encontrava modos de enterrar o luto sob cantos de trabalho cantados baixo, cujas notas alcançavam apenas os ouvidos que precisavam ouvi-las. Zumbiam enquanto cortavam cana, cada ritmo como um batimento contra o silêncio. Na casa grande, a vida erguia-se sobre o açúcar. A família do senhor bebia-o no chá, as crianças o lambiam dos dedos pegajosos, e as visitas elogiavam a doçura sem jamais pensar no suor e no sangue que alimentavam. A casa cheirava a melaço e polimento de madeira, a fumaça que se enrolava de charutos importados, retratos pintados a óleo, olhos lustrosos, como se zombassem dos vivos. Mas por trás daquelas paredes na cozinha ardia outro fogo. Panelas batiam, água fervia e mulheres escravizadas mexiam guisados com braços marcados por anos de peso excessivo. Crianças buscavam lenha, os pequenos corpos curvados sob feixes maiores que seus peitos. Toda a tarefa era interminável, todo dia uma repetição. E ainda assim a vida não se apagava, ela persistia. Homens talhavam pequenos amuletos de colmos de cana e os mantinham escondidos nos pisos de terra. Mulheres trançavam os cabelos dos filhos com padrões que sussurravam sobre lugares do outro lado do oceano que nunca tinham visto, mas ainda lembravam. Canções flutuavam como fumaça, tênues, mas vivas. À noite, as senzalas exalavam um silêncio pesado. Corpos deitavam-se sobre esteiras de palha, suor represado, fôlego raso.
A lua vazava por frestas nas tábuas, desenhando padrões no chão como barras fantasmagóricas de uma gaiola. Ratos corriam. Bebês gemiam. Às vezes uma oração erguia-se, na escuridão, meia voz, trêmula, pedindo livramento, pedindo uma aurora que não vinha. Os colmos de cana nunca paravam de sussurrar. Quando o vento soprava, soavam como vozes discutindo ao longe, mas as palavras jamais se distinguiam. Alguns diziam que era o som dos ancestrais, ainda à espera, ainda vigiando. Outros diziam que era apenas vento. Mas todos sabiam que o silêncio tinha peso, que o silêncio vivia. O compasso da plantação estava gravado no osso. Aurora significava a corrente se desenrolando, filas de trabalho formando-se, ferramentas erguidas, suor caindo como chuva. Meio-dia significava exaustão e poeira agarrada a cada vinco de pele. O entardecer significava um sino, e ainda sem descanso, pois as lidas se estendiam na escuridão, e a cada hora o silêncio pressionava como uma mão sobre a garganta. Mas o silêncio é coisa perigosa. Ele escuta, ele lembra. Não morre quando comprimido. Aguça-se, à espera do momento certo de ser desembainhado. E, entre os escravizados, um homem, nome sussurrado baixo, nunca escrito, aprendia a transformar o silêncio em algo mais pesado que o aço. Nos campos trabalhava como todos os outros, mas seus olhos não divagavam. Ele contava. Cada chibatada que caía, cada insulto lançado, cada cicatriz cravada na carne, ele as guardava. Cada uma não era esquecida, mas colocada com cuidado num livro razão invisível, um livro que feitor algum sabia ler, mas que ele mantinha junto ao peito. À noite, quando os outros desabavam de cansaço, ele escutava o rangido das traves da casa, o arrastar de botas na terra batida, o som de chaves girando em fechaduras. Aprendeu o ritmo da plantação como se aprende um hino, não com alegria, mas com uma paciência que arde. O machado recostava na parede de um galpão, a lâmina embotada por anos de cana. Para a maioria, era apenas mais uma ferramenta. Para ele era outra coisa. Via o peso, o fio, o silêncio. Via o juízo à espera na sua forma. Os canaviais suspiravam ao vento, levando segredos em suas lâminas verdes. As estrelas acima olhavam, frias e infinitas, sua luz caindo sobre costas curvadas no trabalho. A própria história parecia prender a respiração. Louisiana, 1829. Um mundo de açúcar e silêncio, de casas que gemiam e campos que sussurravam. E algures dentro dele, um homem talhava não madeira, não cana, mas a própria paciência, moldando o silêncio numa arma, preparando uma página em seu livro Razão que um dia se fecharia com o machado. Seu nome não estava escrito em livro algum guardado pelo Senhor. Nos livros da plantação, ele era apenas um sinal, um número, uma linha, onde o lucro do açúcar se media em corpos, em vez de moeda. Mas dentro de si carregava outro livro, que feitor nenhum podia ver, que o silêncio guardava a salvo. Cada cicatriz era uma linha nesse livro Razão. A primeira, pelas costas, queimou-lhe a pele quando mal tinha 15 anos. Lembrava não só o golpe, mas o som que se seguiu, o silêncio dos outros, forçados a desviar o olhar, o modo como as gargantas seguravam os gritos por dentro, como se suas vozes também pudessem ser açoitados. A risada do feitor gravou-se mais fundo que a chibata. Ele aguardou no livro Razão. Outra marca, mais alta sobre o ombro, veio por ter parado tempo demais na cana, o corpo desabando sob um calor mais pesado que correntes. Por isso, recebeu 10 chibatadas. Contou-as com cuidado, cada uma um entalhe no silêncio. 10 lançamentos, 10 dívidas. Aprendera a falar pouco. Palavras podiam trair, palavras podiam custar uma vida. Então não as dava. O silêncio tornou-se sua guarda, sua armadura. Quando o insulto vinha, moleque, cão, bruto. Baixava a cabeça, mas por dentro anotava. Cada humilhação virava uma sentença no livro Razão. A paciência afiava a pena. A memória tingia a página. Sua família também eram lançamentos,
Sua esposa lhe trançava os cabelos à noite, os dedos gentis, mesmo quando o mundo não era. Mas fora vendida 2 invernos atrás. Ele ainda lembrava seu último olhar, um silêncio tão fundo que o ocoou. Anotou. A ausência dela vivia no livro Razão, mais pesada que cicatrizes. Seu filho, mal andava, foi levado com ela. Nunca ouviu o menino chorar, nunca ouviu estender os braços. O silêncio dessa ausência foi pior que qualquer chibata. Anotou. E a página sangrou de vazio. Todas as noites, quando outros fechavam os olhos, ele fitava o alto, pelas frestas do telhado da cabana, observando as estrelas. Brilhavam como pontas de pregos. Pensava no livro que guardava no silêncio. As estrelas pareciam acenar, como se também mantivessem registro. A crueldade do Senhor era rotina, quase casual. Um pontapé ao passar, um tapa no rosto quando os olhos não baixavam rápido bastante. Isso também ia para as notas. A voz do Senhor, macia diante de visitas, virava veneno quando só os escravizados ouviam. Esse veneno, essa dupla face, foi entintada na memória. E havia o feitor, um homem cujo chicote estalava não apenas nos dorsos, mas no próprio ar, como se gostasse mais do som do que da dor que causava. Suas botas esmagavam colmos de cana na lama como ossos quebrados sob os pés. Sua risada aguda, cruel, cortante, era o pior de tudo. Cada chibatada, cada insulto, cada risada era um lançamento. O livro Razão engrossava. Ele não mostrava a ira por fora. O rosto era pedra, o corpo curvado no labor como os demais, mas por dentro o silêncio ardia. Esperava. Aprendeu o peso de esperar. Compreendeu que paciência não era rendição. Era amolar. Cada dia que passava sem alívio era outra pedra de amolar passada sobre a lâmina de seu silêncio. Quando as noites vinham, não dormia, que escutava o remexer do feitor em seus aposentos, o som das correntes enroladas contra a parede, o arfar dos cães, as coleiras tilintando. Anotava tudo, não em papel. Papel queima, rasga, rouba-se, mas no silêncio, onde mão nenhuma. Lembrava-se do pai também, um homem que um dia lhe sussurrou que todo homem carrega 2 livros razão, o que o senhor guarda e o que ele guarda em si. O do senhor mede lucro, o do escravo mede dor. E um dia disse, a dívida cobrará pagamento. O pai estava morto agora, enterrado sob terra de cana, mas as palavras ficaram, estavam escritas no silêncio, bem no começo do livro. O silêncio era seu companheiro constante. Andava com ele aos campos, sentava-se ao seu lado junto ao fogo, deitava com ele à noite. O silêncio não era vazio, era cheio, pesado, à espera. Outros o tomavam por rendição, mas o silêncio era sua arma. No silêncio, ele lembrava. No silêncio, o machado chamara sua atenção há muito, não por seu peso ou seu fio, mas por seu som ao golpear a madeira. Não estalava como o chicote, nem zúmbia como o facão. Cantava uma nota mais funda, uma nota final, como se a própria terra tremesse quando a lâmina se enterrava no lenho. Guardou esse som perto. Um dia, pensou, o silêncio cederia a esse som. O livro Razão engordava. Cada chibatada, cada fôlego roubado, cada rosto de parente sumido. Toda a humilhação, toda a risada, todo o insulto que achou que se dissipara no ar. Tudo anotado, tudo lembrado. E ainda assim ele esperou, porque a vingança que vem cedo demais morre depressa. Mas a vingança que espera cria raízes, vira árvore com ramos que alcançam o céu e a terra. Em 1829, o livro Razão estava cheio bastante para esmagá-lo. E ainda assim, ele o carregava, página por página, dívida por dívida, até que uma noite, fitando o escuro, ouvindo a cana sibilar ao vento como 1000 sussurros, soube que o livro não podia ficar inacabado. O silêncio já se afiara bastante. Agora era a hora de o silêncio falar. A decisão não veio com trovão. Não chegou na forma de um brado ou um grito. Veio em silêncio. Certa noite, deitado sob o telhado que pingava das senzalas, percebeu que seu livro Razão estava completo.
As páginas escritas em cicatrizes e ausências não suportavam outra linha. Algo precisava fechar o livro. Algo precisava equilibrar a dívida. Ergueu-se na escuridão. Os outros dormiam em montes inquietos, a respiração áspera de cansaço. Lá fora os canaviais suspiravam, seus sussurros crescendo com o vento. Ele pisou naquele sopro de noite e sentiu a terra dura sob os pés descalços. A lua iluminava os campos como um sudário. A plantação dormia com arrogância. A casa grande erguia-se contra as estrelas, lanternas amortecidas, janelas seladas. Dentro, o senhor sonhava lucro, o feitor, poder. Cães jaziam acorrentados, peitos subindo e descendo. Por uma vez, tudo estava imóvel, e na imobilidade, ele começou a planejar. O machado estava recostado no galpão de ferramentas, o cabo de madeira polido liso por anos de suor. Para outros, nada mais que um implemento de cana. Mas ele ouvira sua canção no silêncio, a nota funda e final de sua lâmina fendendo a madeira. Esse som tornara-se promessa. Agora, a promessa seria cumprida. Mas um machado sozinho não bastava. Vingança exigia paciência, ritual, preparo. Ele começou a recolher. Correntes primeiro. Enferrujadas, pesadas, enroladas em cantos onde haviam contido homens antes dele. Tocou nelas e sentiu o frio infiltrar-se na pele. Correntes que antes quebraram seu corpo agora manietariam outro. Levou-as, peça a peça, escondendo-as sob as tábuas do galpão, sob a palha, em sombras onde olhos brancos não olhavam. Depois, facas. Não as de prata fina da mesa do senhor, mas lâminas de cozinha embotadas por osso e carne. Afiou-as em segredo, pedra contra fio, ouvindo o silvo como se fosse um sussurro respondendo ao seu silêncio. Não para golpear, mas para lembrar a si mesmo que toda ferramenta tem peso, toda ferramenta pode tornar-se juízo. Veio o fogo em seguida, não chamas ainda, mas saber. Aprendeu os caprichos das lamparinas. Como uma faísca só pode saltar as cortinas, a madeira, a própria noite. Observou onde os criados guardavam o óleo, como se enchiam os lampiões. Quão fácil era derramar. O fogo também é paciente. O fogo dorme até que o acordem. Até linha e agulha tinham sentido. A mãe um dia costurara roupas rasgadas com mãos silenciosas. Agora, ele tomava uma agulha quando podia, enroscando linha em torno dela, escondendo-a como relíquia. Para ele, a agulha não era arma, mas símbolo. O prender do silêncio, o coser da dor na memória. Um dia, pensou, o silêncio deixaria de fechar feridas para abri-las por inteiro. Cada passo era ritual, cada recolha de objeto, cada ocultação, cada fio afiado era uma prece. Não a Deus, mas à justiça. Em silêncio, preparou-se. Vigiou o feitor. Contou seus passos, seus hábitos. Quando bebia, quando ria, quando as botas batiam no soalho. Observou como o homem voltava do campo ao crepúsculo, chicote pendido frouxo, arrogância escorrendo de cada gesto. Anotou na memória outro lançamento no livro Razão, agora passando do passado ao futuro. Estudou a casa, quais janelas se fechavam primeiro, quais lanternas apagavam por último, decorou os gemidos do assoalho, o rangido das escadas, o som das fechaduras. O silêncio tornou-o invisível. O silêncio ensinou-lhe a linguagem da madeira e do ferro. Os campos também falavam. Os colmos de cana sussurravam lugares de esconderijo, caminhos em que o vento afogava o som. Os pântanos além murmuravam promessas de fuga, águas espessas, sombras largas. Caminhou por eles em pensamento, seu silêncio mapeando cada via que a noite poderia abrir. A paciência era tudo. Golpear cedo demais era morrer sem sentido. Esperar era molar. Todas as noites ele voltava ao catre, olhos abertos, livro Razão pesado. O machado dormia, as correntes enroladas, o fogo esperava. E ainda trabalhava de dia, suor pingando na terra da cana. Seu silêncio mantinha-se firme, os olhos baixos. Ninguém via o fogo por baixo. Ninguém notava o peso do livro Razão pressionando rumo à última página.
O feitor zombava do seu silêncio, chamava-o de cão mudo, cara de pedra, sombra, cada insulto anotado, cada palavra a outro prego cravado no livro. Ele se curvava, como sempre, mas o silêncio curvava-se mais fundo, puxando fôlego, esperando a hora de exalar. Lembrou-se da ausência da esposa, do choro desaparecido do filho, das palavras do pai, tudo escrito, todas dívidas. Ele não bradaria quando a hora chegasse, não clamaria por vingança. O próprio silêncio se ergueria, e o silêncio mataria. A noite aproximou-se. O livro Razão, agora insuportavelmente cheio, pressionava-o como correntes mais pesadas do que qualquer ferro. Ele o sentia no peito, nos ossos. O machado o chamava, não em som, mas em silêncio, um puxo, um peso, uma promessa. Então se aprontou. As correntes escondidas, o machado afiado, os caminhos memorizados, o silêncio aguçado até virar lâmina. Nada na casa, nada nos campos, nada no mundo marcaria a noite anterior como diferente. E, no entanto, tudo era diferente, pois o livro Razão chegara ao fim e o silêncio estava pronto para falar. A noite não rugiu. Sussurrou. Os canaviais moviam-se como água negra sob a lua, cada colmo dobrando-se ao vento, cada lâmina roçando outra como se vozes murmurassem no escuro. As senzalas juncavam o chão de silêncio, corpos estendidos e adelgaçados pelo cansaço, sonhos pesados de correntes. Cães remexiam no sono, focinhos tremendo contra o ar úmido. A casa, altiva de dia, agora se encurvava na treva, venezianas fechadas, paredes gemendo como se algo lá dentro quisesse sair. Ele ergueu-se sem som. Os pés tocaram a terra macia como cinza. As estrelas ardiam frias, juízas distantes que não falariam, mas veriam. Em suas mãos, o machado, não erguido, ainda não. A lâmina captou um fio de luar e, pela primeira vez, pareceu respirar. Caminhou a trilha memorizada, onde o vento levava o som do sibilo da cana afogando seus passos. O silêncio cobriu-o como um manto. Passou pelo galpão, pelas correntes enroladas, escondidas sob a palha, pelos cães que se mexeram, mas não acordaram. Até os insetos estacaram, seu coro interminável falhando como se a noite ela mesma segurasse o fôlego. Os aposentos do feitor vieram primeiro. Uma lanterna única vacilava baixa, a chama batendo como um coração à beira da morte. Dentro, o homem dormia pesado, botas largadas ao pé da cama, chicote enrodilhado como cobra em repouso, a boca entreaberta em arrogância, mesmo dormindo. Por anos, aquela boca ria ao estalo da chibata. Por anos, cuspira insultos como veneno. Esta noite não se abriria mais. Ele entrou. O piso gemeu uma vez, suave, como um suspiro. Seu silêncio pesou mais. O machado ergueu-se. O tempo desacelerou. O ar adensou-se até o fôlego pareceu vidro estilhaçando no peito. A lâmina desceu. O primeiro golpe não soou como madeira. Soou como juízo, como silêncio tornado audível. O corpo do feitor sacudiu, um grito estrangulado subindo, mas cortado. A chama da lanterna estremeceu e firmou-se, como para assistir. Outro golpe, outro. Cada um mais lento, mais pesado, o machado cantando sua nota funda, final. O sangue escureceu as tábuas e o silêncio guardado por tanto tempo rugiu por dentro. Ele parou. O livro Razão dentro dele virou a página. A dívida do feitor estava quitada. O chicote jazia inútil, as botas vazias. Deixou o corpo onde caiu, nem oculto, nem disfarçado. Juízo não tem por que esconder-se. A casa grande assomava diante, janelas como olhos cegos. Ele andou até ela, machado pingando, silêncio guiando. Cada passo batia no chão como batico, embora só nenhum se erguesse. Por dentro a família dormia.
adocicada de açúcar, ignorante, mas a casa sabia. Suas traves estalaram, suas venezianas tilintaram de leve, embora vento nenhum as tocasse. Entrou pelos fundos, onde as cozinhas ainda cheiravam levemente a guisado e fumaça. Panelas pendiam pesadas, sombras estendidas pelas paredes. Facas reluziam na luz tênue. Os cômodos pareciam vivos, como se as paredes, elas mesmas, recuassem do que vinha. O senhor jazia lá em cima, sob colchas espessas de algodão, sua esposa ao lado, os filhos em quartos próximos. O ar da riqueza estava em toda parte, espelhos, madeira polida, retratos observando. Rostos pintados a óleo pareciam deslocar-se à sua passagem, olhos seguindo-o, ocos de medo ou fascínio. As escadas choraram sob seus pés, cada rangido como aviso, cada som engolido pelo peso do silêncio. No alto, o corredor estendia-se longo, guarnecido de portas. Caminhou até a do senhor. O machado pesava mais, não de fadiga. Ele carregava o peso de cada lançamento do livro Razão, cada chibata, cada ausência. Nesta noite, o livro se fecharia. Empurrou a porta. Ela se abriu num sussurro. Lá dentro, o senhor se remexeu, o hálito grosso de vinho, os sonhos cheios de lucro. Por um momento, o silêncio quase se quebrou em palavras. Anos de furor comprimidos na garganta. Mas ele não falou. O silêncio era mais forte. O silêncio entregaria. O machado ergueu-se de novo. E caiu. Os olhos do senhor se abriram tarde demais. Seu grito não chegou a formar-se. A lâmina cantou, mais funda que qualquer hino, final como o sino soando à meia-noite. O sangue encharcou colchas, algodão, a riqueza talhada nas costas de homens. A esposa gritou, um som estridente e incompreensivo. Ele virou-se e o silêncio engoliu seu brado. Um golpe, dois. A cama gemeu como viga em tormenta. As crianças se remexeram, olhos arregalados de terror. Ele estacou, fôlego pesado. O livro Razão dentro dele tremeu. Seus rostos eram páginas em branco, ainda não escritas. Ele recuou, o machado pingando. Deixou-as ao silêncio. Sua vingança não era herança delas. Virou-se para as cortinas. A lanterna em sua mão inclinou-se. Óleo derramou-se. Chamas subiram, vorazes, rápidas. O fogo saltou para a madeira, para o tecido, para os retratos cujos olhos pintados derreteram na luz alaranjada. A casa gritou. Suas traves estalaram, suas janelas estilhaçaram, suas paredes exalaram fumaça, como se séculos de silêncio queimassem livres por fim. Saiu enquanto a casa pegava. Atrás dele ergueram-se gritos, pânico espalhando-se. Cães ladraram, correntes tilintaram, vozes bradaram incrédulas, mas ninguém ousou persegui-lo na cana. Os campos abriram-se como o mar, engolindo-o inteiro. Os colmos silvaram mais alto agora, seus sussurros como vivas, como luto, como mil ancestrais cantando por lâminas de verde. O machado ainda pingava, sua canção por terminar. O silêncio seguiu com ele, e o fogo pintou o céu noturno, tingindo de vermelho os canaviais. O juízo fora pronunciado. E, ainda assim, quando a manhã chegasse, ninguém o encontraria. Achariam o corpo do feitor, os restos queimados do senhor, a casa calcinada até o esqueleto. Cochichariam, escreveriam rumores, mas o seu silêncio viveria, mais pesado que a verdade. O livro Razão fora fechado, mas o silêncio não terminara. A manhã nasceu intranquila. Os canaviais brilhavam de orvalho, mas seu sussurro habitual soava mais áspero, como se tivessem testemunhado algo que não podia ser oculto. A fumaça ainda se enrolava da casa grande, suas paredes brancas enegrecidas, o telhado afundando como um crânio esmagado por peso invisível. O ar cheirava a cinza, sangue e melaço queimado, doce e amargo. O corpo do feitor foi encontrado primeiro. A porta ainda entreaberta, as botas ainda junto à cama. A lanterna sobre a mesa consumira-se, o pavio uma espiral de fumaça. O rosto petrificado em surpresa, o chicote ainda enrolado ao lado, inútil. Quem o achou não falou. Apenas desviou o olhar depressa, como se a própria visão trouxesse maldição.
Depois vieram as ruínas da casa. Cinza cobria as colchas, retratos derretidos em fantasmas pingentes. A cama do senhor era um esqueleto carbonizado, o colchão uma carcaça fumegante. A senhora jazia retorcida, o grito ainda gravado no ângulo da mandíbula, mas som nenhum restava. As crianças escaparam, arrastadas para fora, por criados antes que as chamas as tomassem. Seus prantos enchiam o pátio, altos e quebrados, embora ninguém corresse a consolá-las. Até o luto parecia temer tocar a casa. O rumor espalhou-se mais rápido que o fogo. Ao meio-dia, a plantação mais próxima mandou homens a cavalo. Ao entardecer, um mensageiro levou a notícia à cidade. Um homicídio, um inferno, vingança nascida na cana. Ao cair da noite, a história já começara a mudar. Uns diziam que um escravo se ergueu em silêncio e abateu o senhor. Outros diziam que foram mais, um bando de sombras. Ainda outros cochichavam que não fora homem algum, mas o próprio juízo, caminhando em forma humana com um machado. Os jornais imprimiram suas versões nos dias seguintes. Selvagem assassinato nos canaviais da Louisiana. Infernal, levante de escravos debelado pelo fogo. As palavras entortaram a verdade até que se quebrasse. Papel nenhum imprimiu o silêncio. Papel nenhum contou do livro a razão. Escreveram medo, não memória. Intintaram aviso, não verdade. Nas senzalas, os sussurros passavam de boca em boca como brasas levadas em mãos em concha. Ninguém falava às claras. Dizer o ato em voz alta era perigoso. Dar-lhe voz era convidar correntes mais apertadas, chibatas mais cruéis, patrulhas mais duras, mas o silêncio o carregava do mesmo modo. Em silêncio, contaram a história. Em silêncio, lembraram. As crianças eram caladas quando perguntavam, mas mais tarde, no escuro, as anciãs lhes contavam pedaços. Ele era pedra, sussurravam. Era o próprio silêncio. Os homens assentiam, sem dizer nada, mas os olhos brilhavam, um lampejo de reconhecimento, de quieta rebeldia. Cada cicatriz nas costas parecia latejar com a memória do que fora feito. Os vizinhos brancos também cochichavam, mas seus sussurros eram afiados de medo. Reuniam-se em salões, falando de vingança, de lei, de castigo, mas nem eles diziam seu nome. Não o sabiam, nunca se importaram em sabê-lo. Agora, o não-nome tornara-se sombra mais pesada que a verdade. Ele estava em toda parte e em parte alguma. Era o silêncio na cana. À noite os cães eram presos mais curto, lampiões ardiam mais tarde, armas ficavam à mão. Os canaviais, antes vistos como lucro, agora farfalhavam com inquietação. Cada colmo parecia mais alto, cada sombra mais profunda. A terra por si parecia assombrada. Homens patrulhavam, mas seus cavalos empinavam ao som da cana movendo-se no vento, como se até eles temessem o sussurro do que ali andava. Alguns diziam que ele fugira aos pântanos, que se dissolvera no musgo e na lama, virando parte da terra intocável. Outros diziam que caminhou para o norte, o machado ainda pingando, levado pelo silêncio até a liberdade. Ainda outros juravam que jamais partira, que à noite, quando o vento aumentava, viam-no nos campos, machado na mão, olhos escuros, livro razão no peito, à espera da próxima dívida a cobrar. Os extravisados o carregavam de outro modo, não no medo, mas no assombro. Ele fizera o que o silêncio sozinho não podia, falara sem palavras, quebrar o chicote, incendiar a casa do senhor com juízo. Não diziam seu nome, mas quando se curvavam na cana, quando cantavam baixo, quando zumbiam contra o cansaço, havia algo novo no ritmo, um batimento mais firme, uma nota que não tremia. O chicote do feitor foi retirado, mas ninguém o tocou, jazia como cobra morta na terra, secando ao sol, mão nenhuma o ergueu de novo. Seu silêncio pesava mais do que seu estalo jamais pesara. O medo se espalhou, sim. Os senhores temeram revolta. Os homens da cidade temeram sombras. Os feitores temeram o silêncio. Mas junto do medo cresceu outra coisa, mais quieta, porém mais forte. Os escravizados olharam-se e viram o livro-razão nos olhos uns dos outros. Viram paciência, memória, silêncio afiado. Viram que um homem levara o livro ao fim e que outros também poderiam. Nos campos, quando o vento soprava, já não soava como mero sussurro. Soava como passo, como fôlego, como um machado erguido, à espera. O silêncio tornara-se presença.
O silêncio tornara-se fantasma. A casa foi reconstruída meses depois, paredes novas mais claras, janelas polidas, mas as paredes gemiam à noite, mais alto que antes. As vigas estalavam, como se lembrassem as chamas. Tinta nenhuma escondia as marcas de fuligem nas mentes de quem ali vivia. Crianças cresciam, apontando sombras, dizendo ouvir passos. Mulheres sussurravam que ouviam um machado cravar na madeira, embora mão nenhuma o empunhasse. Homens bebiam mais, dormiam menos, porque o silêncio pesava mais. A história espalhou-se além do município, além do estado. Viajou com viajantes, com mercadores, com sussurros levados no papel, na palavra, no próprio silêncio. Ao fim do inverno, já era menos fato que lenda, e a lenda pesava mais. O livro Razão fechou-se. O homem se foi, mas o silêncio não terminara. Anos passaram, mas a noite de fogo nos canaviais não se apagou. O tempo tentou enterrá-la, como enterra todas as coisas. Mas o silêncio não se cobre com facilidade. O silêncio infiltra-se. O silêncio permanece. O silêncio espera. O nome do homem nunca foi escrito. Os livros do Senhor não o registraram além de números, os jornais não se importaram em soletrá-lo, mas nas senzalas, nos pântanos, nos sussurros que se prendiam à cana, sua ausência virou presença. Ele já não era um só homem. Era uma forma, um fôlego, um assombro. Os próprios campos pareciam mudados. Em certas noites, quando o vento dobrava a cana, jurava-se ouvir o som de um machado fendendo madeira, não alto, não perto, mas tênue, levado no assobio das lâminas verdes. Crianças perguntavam: "O que é isso?" E as mães as calavam, dedos nos lábios, sussurrando apenas: "O silêncio caminha." Nas igrejas, a história mudou de contorno. Pregadores, temerosos e trêmulos, falaram de juízo envolto em forma humana. Advertiram seus rebanhos de que o pecado traz fogo, que a crueldade colhe ceifa. Alguns ousaram dizer que o próprio Deus enviara o homem, silêncio vestido de carne, para fechar o livro Razão. Os sermões se espalharam, e com eles o medo e a esperança. Os senhores escreveram regras mais apertadas, correntes mais pesadas, castigos mais duros. Mas nada matou o sussurro. A chibata estalou mais alto, sim, mas estalou sobre homens que lembravam que o silêncio podia fender madeira, osso, casa, história. E estalo nenhum apagaria essa memória. Décadas depois, quando novas gerações curvaram as costas na cana, a história ainda estava lá. Em torno do fogo, os mais velhos contavam em fragmentos. Houve uma noite. Houve um homem. A casa queimou. Nunca diziam o nome, porque não era o nome que importava. Era o silêncio que ele carregava. Era o livro Razão que ele fechou. Alguns juraram vê-lo em sonhos. Um homem sem olhos. Só sombras. Um homem segurando um machado que pingava não sangue, mas o próprio silêncio. Nesses sonhos, ele nunca golpeava, nunca falava. Apenas ficava à espera, como a lembrar que o livro Razão nunca termina de todo. Outros diziam que ele ainda caminhava pelos canaviais, embora décadas tivessem passado. Cavaleiros afirmavam vislumbrar uma figura ao crepúsculo, parada entre os colmos, machado na mão, antes de se desfazer como fumaça. Crianças desafiavam-se a entrar nos campos à noite e às vezes voltavam pálidas, jurando ter ouvido passos atrás delas, embora ninguém estivesse lá. A história sangrou além da Louisiana. Chegou ao Mississippi, a Geórgia, a Virgínia. Em cada lugar mudou um pouco, como mudam as histórias, mas sempre a mesma raiz. Silêncio afiado em vingança, paciência fechando-se em fogo. Tornou-se menos o relato de um homem e mais a lenda de todos os que foram silenciados. Um fantasma levado no vento. Até a terra parecia indisposta a esquecer. A casa reconstruída nunca segurava a tinta. Paredes brancas descascavam mais depressa do que deviam, venezianas batiam mesmo em noites paradas. Famílias que ali viveram depois juraram ouvir machados ao longe, embora ninguém trabalhasse à noite. Algumas fugiram, incapazes de suportar o peso do silêncio atravessando as paredes.
A plantação mudou de dono uma e outra vez, mas nunca escapou do erro. E nos canaviais, onde os cantos de trabalho outrora tremiam baixo, às vezes erguia-se uma nota nova. Não era cantada alta, não bradada, mas zumbida, funda, firme, levando o compasso do machado. Homens curvavam as costas, mulheres erguiam cestos, crianças carregavam água, e por baixo de tudo, o silêncio cantava na memória. A história tentou registrá-lo como crime. Os jornais entintaram palavras como homicídio, levante, ato selvagem. Mas os escravizados entintaram-no de outro modo, não no papel, mas no ar, no silêncio, na memória. Para eles não era crime, mas justiça. Não levante, mas resposta. Não selvageria, mas sagrado. E assim a história virou duas histórias, uma escrita, fria, precisa, medrosa, a outra não escrita, quente, sussurrada, assombrada. A história escrita amareleceu com o tempo, a sussurrada perdurou. Mesmo agora, os canaviais da Louisiana carregam. Turistas caminham pelas fileiras, ouvindo guias falar de história, de açúcar, de trabalho. Mas os que param, os que fecham os olhos, os que escutam com mais do que os ouvidos, ainda a ouvem. O farfalhar da cana não é só vento, é silêncio em movimento, livro-razão fechando, machado erguendo. A lenda não termina. Espera. O homem que se ergueu em silêncio em 1820 e 9 não é apenas passado, é presença, eco, lembrança. É o fôlego preso na garganta quando o vento sobe de súbito. É o gemido da madeira velha em casas orgulhosas demais para esquecer. É a pausa antes que alguém ouse dizer a verdade. E, algures, no silêncio da noite, o machado ainda espera.